variedade daquelas, né? Sim, maravilhoso. Pois é, e quando tem promoção, então, o que, que a gente faz? A gente corre mais ainda para chegar antes. Qual é a promoção desse mês? Esse mês a gente vem com uma promoção muito legal, que é a compra de qualquer pacote, de qualquer área de depilação, você vai ganhar um tratamento de axilas completo. Ah, então tu compra qualquer área e a axila vem de graça? Vem de graça. Um tratamento que vem completinho. Que show, hein? Vá, não tem coisa melhor. Gente, eu vou dizer pra vocês assim, ó. Eu gosto muito de dar o meu depoimento e não fui eu que fiz. Quem está fazendo é a minha filha. E ela disse que na segunda sessão, ela já está indo para a terceira sessão, ela já notou uma diferença incrível. E ela já tinha feito num outro estabelecimento que é similar a Laser Spa. Eu digo similar porque não é igual, porque igual a Laser Spa não tem. Porque a Laser Spa tem alguns diferenciais em relação aos outros e ela não sentiu dor nenhuma. É totalmente 100% dolor. Exatamente. A cliente vai fazer um procedimento super rápido, onde a gente consegue fazer a área com muita segurança, claro, e também com muita precisão. Porque a gente consegue pegar muitos pelinhos em uma aplicação só, né? É, esse resultado já vai vir a partir da primeira sessão. Outra vantagem muito legal de falar para as clientes é que elas não precisam ficar deixando o pelo crescer. Claro. Né? Isso é super importante, né? São os grandes diferenciais de vocês em relação aos outros, não é? Sim. O pelo não precisa crescer, a pele pode ser morena. Exatamente. Ou bronzeada, que também... isso é graças ao equipamento de ponta que é usado aqui, não é? E totalmente indolor, gente. E que coisa boa chegar no verão e a gente tá livre dos pelos. Nossa, maravilhoso. Tem coisa melhor? Sim, não tem desculpa, né? Não tem desculpa para homens e para mulheres. Então, ó, gente, não percam a promoção desse mês. Qualquer área que tu faça, tu ganha a axila. Não tem melhor, né? Exatamente. Tá, e daí, se eu venho pra fazer axila, como é que fica? Ai, a gente vai te dar uma outra área. Ah, tem que negociar uma outra área. Sim, a gente vai te dar uma outra área. Tem que negociar outra área. A gente negocia outra área. Pode procurar, não tem problema. Laser Spa em dois endereços. E para facilitar a sua vida, esses endereços são dentro do shopping, onde a gente vem com toda a segurança, deixa o carro no estacionamento, pode vir em horário de shopping, final de semana, de noite, feriado. Aqui no Shopping Total, que é onde nós estamos gravando hoje, do lado da Mackenzie, no primeiro piso, e também no Shopping Iguatemi, no primeiro piso, muito pertinho da Renner. É isso? É isso. Queremos todo mundo na Laser Spa, ó, porque não tem melhor.